O Matuto inventou uma hidromassagem, aquecendo a caixa d'água no fogo. A água ferveu muito rápido, borbulhando forte, e ele ficou assustado. O fundo de plástico derreteu e ele caiu direto nas brasas quentes. Ele pulou gritando de dor com o traseiro saindo muita fumaça preta. O Matuto correu em círculos desesperado procurando água para apagar o fogo. Ele mergulhou de cabeça na bacia de madeira das vacas da fazenda. Uma vaca malhada encarou o invasor muito irritada e mugiu bem alto. Incomodada com o banho alheio, a vaca deu um coice. Por quê?